Bom dia, Balneário Camboriú. Hoje o vídeo vai ser diferente. Estamos aqui no Centro Evento de Balneário Camboriú. Primeira vez que eu vou entrar aqui. Na convenção? Bolsonaro chama convenção? É. Convenção. É centro de evento. Centro de evento, mas vai ter uma convenção do Bolsonaro, né? Sim. Convenção do Bolsonaro. Vai estar aqui agora. Já está bem cheio, hein? Agora são próximas 9 horas da manhã, não trouxe relógio. Hoje é terça-feira, tá chuviscando um pouco, tá fazendo 18 graus agora em Balneário Camboriú. E vamos documentar tudo aqui. Lembrando que esse canal aqui não é de política, então, para as pessoas que não têm a mente aberta, que não sabe separar as coisas, então vou deixar bem claro, meu canal aqui, eu filmo as coisas que acontecem em Santa Catarina, tá? Documento tudo. Então, hoje o que está acontecendo é isso aí, é o evento que tem aqui do Bolsonaro, em Balneário Camboriú, no centro de eventos, que eu nunca entrei aqui, vai ser a primeira vez. Tem fila para entrar? Tem. Nossa, mãe, tem fila para entrar, hein? Será que a imprensa não entra de... da frente? Não entra, não. Mano, olha a fila. Deixa eu regular a câmera aqui pra ela subir e descer só, senão vai ficar ruim. Calma aí, deixa eu. É, vê, baixa nem, vai procurar nem. Procura aí, mano. Acho que tá procurando a fila. Não tem fila, não, tá tudo solto. Vamos entrar aqui nesse plano aqui que vai. Bom, muita gente. Bom, a gente tá tentando ver como é que faz para entrar. Por onde a gente entra? Por aqui mesmo, vambora, vou tentar entrar. Vai, vai, que eu tô te acompanhando. Vai que eu tô te acompanhando, que não tem como eu perder de você com esse casaco. Olha o casaco, desculpa, amigo. Olha o casaco da outra aqui, ó. Não tem como se perder dela. Enxerga lá longe. Isso aqui é pra espantar petista. É. Não, sabe, como é que te dá? Ah, eu vou empurrando. Eu acho que vai melhorar o tempo, hein? Yeah,
Não aguenta aí, Darão. Darão vai vender limite. Dois palitos. É, dois palitos. Meu pão! Tem uma galera aqui. Pra cá, porque tem nome na lista, não tem nome na lista, vai falar. Nome na lista pra negro. A esquerda tem nome sem não tem nome na lista. Vai, eu não sou nada. Ah, pra cá não é, entrada pra lá, gente. Aqui é quem tem nome na lista. Aqui, nome na lista e autoridade. Quem não tem nome na lista, não adianta vir pra aqui que vai ter que contar. Pra cá, nome na lista é quem vai ser. Nossa, se você ia falar. Aí, eu tenho nome na lista do SPC, pode não? Não entrou, na lista. Entrou aqui. Aqui. Bom, tá difícil entrar, hein? Eu acho que só dificultou a entrada da pessoa. Tá fazendo assim, ó. Dificultou a entrada, só isso. Pelo menos tu tá filmando aqui o povão de manobra, né? É. Aqui, né? Dificultou, só dificultou a entrada isso aqui. E é o povão de manobra. Tem que deixar aberto. É a autoridade. Vou deixar a pessoa entrar. Uma vez só. É youtuber? Porra, na cidade. Como é o nome? Peter Muniz. Peter Muniz? É, gravo todo dia na cidade, duas vezes por dia. Meu Deus. É, o pessoal tá chegando ainda. Vou deixar essa primeira parte aqui, né? Porque ainda não começou, ainda tá começando. E depois eu vou filmar mais aqui e vou jogar a segunda parte. Ah, ainda vai ter a motocicleta ainda. Vai ter a motocicleta de Florianópolis hoje também, mais tardezinha, pra vocês, tá bom? Um abraço. Até daqui a pouco. Valeu, fui. Tá lotado, gente. Lotado, lotado, lotado. Esse é o famoso quem? É o safe.
Faca? É, tá armada? Não, pistola, nada? Todo mundo está sendo revistado. O pessoal está sendo revistado. Nossa, tá passando, gente. Tá passando. Aguarda aqui um pouco. É só aqui, tá? Tá. Aqui ou nela aqui? Chave, pode ir. Pode ir. A minha câmera, sei lá. Nunca tinha entrado aqui, cara. É grande, né? Não, vamos andar, ficar parado, tem que filmar. Mano, o negócio aqui é show. Nunca tinha entrado no centro de evento. Primeira vez que eu entro aqui no centro de evento de Balneário Camboriú. Tá, mas aí não pode passar. Embaixo, pode? Vamos lá perguntar lá. Thank you.